bem? Tamo aí em casa. É raro, né? Coisa rara de se ver. E é o caminhão vazio na porta de casa. Mas terminamos as entregas aí. E tô com a carga marcada pra carregar lá amanhã, segunda-feira, se Deus quiser. Já era pra, na verdade era pra mim ter já carregado, ter subido ontem, né, sábado. Mas aí eu corri o risco, correria o risco no caso de carregar ou não carregar. Então eu saí de casa pra poder ficar lá parado, né, que o risco corria. Então eu poderia carregar, poderia não carregar. Né? E nesse risco de não carregar, eu ia ficar fora de casa à toa, então um dia a mais, um dia a menos, no meu caso, não vai fazer muita diferença. Ainda mais que tá tendo esse barulho aí dessa tal de greve que tá para acontecer. Né? A gente não sabe o que vai acontecer. E é sobre isso que eu quero falar, né? Quero dar, tipo assim, falar alguma coisa com relação assim, a minha opinião sobre isso. Beleza? Vou descendo o caminhão ali, a gente conversa lá dentro, lá. Melhor. Tá aí o caminhão. Tá ali o nosso ponto turístico aqui da cidade. Famosa pedra do Ibituruna, que você já conhece. Em outros vídeos aí, né? Lá onde o Marcão foi, o Brunão. A galera aí que veio aqui em casa aqui. A gente aproveitou pra tá subindo lá, beleza? Vamos conversar um pouquinho e falar sobre isso aí. É, rapaziada, o sol tá quente aqui, viu? Meu Deus do céu, parece que é um sol pra cada um. E quem tá sujo é ele, hein? Eu acho que no último vídeo eu falei que tava querendo lavar, acabei não lavando. E se eu tivesse lavado, tinha perdido dinheiro. Eu cheguei de madrugada no Espírito Santo, tava chovendo. Mas acho que agora, daqui pra frente, a chuva vai dar uma cessada, né? Graças a Deus. Galera, ó, mostrar pra vocês um negócio. Tá vendo esse pneu aqui, ó? Esse pneu aqui, vocês lembram que eu comprei primeiro do que aquele, Dunlop. Esse pneu aqui, ó, esse Dunlop aqui, ó. Já tá pertinho de tirar ele. Tá vendo? Olha aí pra vocês verem. Aí já vou falar aqui editado famoso, barato sai caro. Aqui, ó. Ele chegou até a gastar um pouquinho mais por causa de freada. Freada aqui. Eu acabo de descarregar o caminhão. Aí eu tenho essa válvula aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Tá vendo esse registro aqui? Vou mostrar por cima aqui. Ó, nesse caso aqui, ó, eu vou até fazer ele aqui, ó. Ó, eu isolo o freio do truque. E né, a galera aí sabe que como o truque no 11.3 geralmente é um truque adaptado, que o 11.3 não saiu trucado, ele tem uma lona de freio mais larga, né? E acaba assim, e pelo fato do truque ser leve, né, quando tá vazio ele fica mais leve, ele freia de arrastar o truque. E eu às vezes não fecho esse registro. Ou porque eu acabo esquecendo. Ou outra hora, preguiça mesmo. Mas vamos ali falar do Natal da greve. Então, hoje é domingo, né? Dia 31. Acho que é dia 31 hoje. Estamos ouvindo barulho aí dessa tal de greve que tá para acontecer aí. Que diz que tá previsto para amanhã. Então vamos lá. Eu só quero lembrar algumas coisas para vocês. Primeiro, que nós somos milhões de brasileiros. Somos milhões de contribuintes. E cada um tem o direito de pensar o que quer e o que não quer. Eu tenho o direito de expressar a minha opinião. Você que está me ouvindo tem o direito de expressar a sua opinião. Claro que nem sempre
as opiniões vão bater, né? E como eu tenho o direito de expor a minha opinião, você tem o direito de expor a sua opinião. Mas ambos, tanto eu como você, temos a obrigação de respeitar a opinião do próximo. Então, sendo assim, você pode deixar a sua crítica, a sua opinião também, mas espero que sem ofensa, né? Que eu acho que quando tem ofensa não tem respeito, e quem quer ser respeitado tem que respeitar. E como sempre, galera, assim, eu sempre procuro trazer aqui no meu canal alguma coisa que eu tenho conhecimento de base, que eu tenho vivido, e não que eu tenho ouvido falar. É porque eu acho que quem fala o que os outros falam não passa de um papagaio de pirata, né? É igual, dei um exemplo aqui uma vez, tem gente que fala assim, ó, caminhão tal não presta. Às vezes o cara nunca nem sentou no banco do motorista, nem sentou no banco do motorista, mas fala porque ouve falar. Então, tudo aquilo que você for falar ou fazer, você tem que ter conhecimento de causa. Então, assim, ó, nós estamos no ano de 2021. Eu já estamos indo aí para de 2021, né? Então, de 2011 para cá são 10. De 2007 para 2011, acho que para 14, né? 14 anos aí que eu estou atrás de um volante trabalhando profissionalmente. Graças a Deus, conquistei minha habilitação no peito e na raça, né? Passei por categorias, né? Como manda a lei, como manda a legislação. Tirei a categoria B, esperei um ano, troquei para C e estou até hoje. E claro que antes disso andei muito com outras pessoas, mas eu quero falar em cima do que eu tenho experiência vivida aqui. Já vivo muito, e como também vão ter pessoas aí muito mais velhas do que eu, que tem muito mais experiência do que eu e tem uma visão também diferente. É muito bem-vindo, a gente está aqui para unir ideias e quem sabe, né? Eu não sou o dono da verdade, estou falando o que eu vivi, o que eu vi, e em cima disso eu tiro prova do que eu vou falar. Essa tal de greve é uma coisa que nós temos o direito de fazer, né? Qualquer ser humano tem direito de manifestar aquilo que acha, aquilo que pensa. Mas eu acho que em primeiro lugar a gente deve saber o que você está manifestando. Não é isso? Não é chegar ali, ah, vou parar. Não. Você está reivindicando o quê? Qual o direito? O que você acha que deve mudar? Um dia eu saí de casa para viajar e estava tendo essa tal de greve. Eu acho que eu fui o terceiro ou quarto caminhão a chegar. Vou dizer, vou dar nome. Ali na cidade de Frei Inocêncio, o pessoal parou, olha, nós estamos reivindicando e tal. Eu falei, beleza. Posso tirar só o caminhão da pista? Posso. Tirei o caminhão, coloquei no lugar mais seguro. E ali eu fiquei. Ainda trouxeram o lanche e tal. Só que assim, todo mundo estava respeitando. E eles resolveram, não sei por que, colocar fogo na pista. Não tinha necessidade. Colocaram fogo na pista. Nesse intervalo, um rapaz, eu não lembro se era um caminhão, que foi fazer uma conversão na cima da pista para voltar pro posto. Nisso veio uma caminhonete, né, na outra mão, e acabou batendo. Por esse acidente, teve que chamar a polícia, teve que chamar o corpo de bombeiro e os que estavam de frente da greve, ó. Ou seja, não tem peito para fazer e quer fazer. Não sabe fazer e quer fazer. Enfim, tudo que se fala hoje, olha o diesel. Olha o diesel subiu, olha o diesel aquilo, olha o diesel aquilo e o outro. Que eu me lembro, já tem mais de, né, que eu falo assim, que eu trabalho caminhão, mas porém que eu já, pela primeira vez que eu rodei nessa BR-262, que liga ali Belo Horizonte a Uberlândia, a Uberaba, são apenas 100 km duplicado. E você paga 5 pedágios. No mais, você não vê obra. Tem mais de 14 anos. Agora calcula quanto que eles ganharam esse ano todo. Na BR-050 também, que liga ali, me fugiu da memória aqui agora, mas também sai ali da 262, pega 050, sentido São Paulo também.
Porém, passando ali por Divinópolis. É a pior que existe. E por incrível que pareça, o pedágio mais caro. Só vou te dar uma ideia. Um pedágio na Fernão Dias hoje, acredito eu, apesar que faz tempo que eu não rodo por ali, um truque igual o meu, três eixos, você vai pagar aí, acho que se eu não me engano, R$ 6,30. É 2,10 por eixo, pelo menos era a última vez que eu passei. Lá você vai pagar 15,40, ou seja, você vai pagar um eixo, você vai pagar quase que o valor de um pedágio completo na Fernão Dias, aonde duplicada de Belo Horizonte a São Paulo tem obra e tem assistência. A 0,50 não tem. Você vai na 101 ali, mesma coisa, e enfim, vários estados. Para resumir aqui, só óleo, um óleo diesel. Ninguém faz reivindicação contra o pedágio. Que eu concordo com o pedágio, que você rodar na rodovia pedagiada é bom. Eu já fui beneficiado, né, pelo pedágio, mas porém os preços são injustos. Mas o pessoal só olha o óleo diesel. E você não vai falar nada. Outra coisa. Eu vi nessa última, não vou falar greve, essa fumaça que teve, as pessoas que estavam de frente ali, depois estavam fazendo o quê? Tudo tentando na candidatura. Isso me leva a crer que não estão preocupados com a classe, estão querendo levar vantagem em cima de alguma coisa, certo? Uma greve poderia ter dado certo, foi a greve aí que nós tivemos a. Essa greve aí que foi parado mais de uma semana aí, não lembro mais. Eu nem procuro me preocupar mais com isso, a verdade é essa. Eu não procuro mais me preocupar com isso. Então, só que a população não ajudou. Sabe por quê? Preconceito. Hoje, tudo que você fala que vai fazer, fala que é o motorista, a pessoa esquece que atrás de um volante existe um ser humano, existe um pai de família, mas eles julgam pela classe. Eles não veem que é um ser humano que está ali reivindicando os seus direitos. O cara leva a chifre da mulher, ele vai lá e tranca a pista. O médico quer fazer reivindicação, ele vai lá e tranca a pista. O índio vai reivindicar alguma coisa, ele vai lá e tranca a pista também. Já nós que trabalhamos na pista não podemos fechar a pista. Para você ver o preconceito. Fecha a pista ali, vai lá e arranca o índio de lá pra você ver. Eu tô falando pras autoridades. Nem autoridade tira. Nem autoridade tira. Só que eles têm base no que eles querem. E hoje só olha óleo diesel. Como se tudo fosse só o óleo diesel. Eu pergunto quantos motoristas, agora eu vou dizer o autônomo, que tem a curiosidade quando carrega seu caminhão. Olhar o manifesto de carga. Porque, pelo que eu sei, posso estar errado. Se tiver errado, alguém me corrija, por favor, que eu também dou esse direito de corrigir. Uma transportadora hoje, ela tem que descontar do motorista 20%. Acho que é de 20% a 22%. Tem transportador que desconta 30% a 35%. E ninguém fala nada. Cooperativa, se eu não me engano, para quem não é cooperado, é 12%. E as que eu conheço até hoje pelo menos andou certo. Agora transportadora nem todas. Mas ninguém tem a curiosidade de ler um manifesto de carga. Pega, joga em cima do painel e vai viajar. O óleo subiu um pouquinho a greve. Vou chegar lá, na minha opinião. Hoje, né, nós estamos agora no começo do ano. Eu sei que novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. Tem uma safra de melancia aqui em Teixeira de Freitas, na Bahia, no sul da Bahia, ali próximo a Nanuque. Que você tem que deixar para trás hoje para carregar. Eu acredito eu que hoje deve estar em torno de uns 800 a R$ 900. Você tem que pagar, você tem que custear a viagem, você tem que pagar o carregamento, pagar a nota, pagar o carregamento que eu falo, pagar o chapa para carregar o caminhão. Você tem que pagar a nota, você tem que pagar o capim. Você tem que pagar o manifesto, você tem que pagar o táxi para trazer os ajudantes do mato. Ainda tem que deixar para trás, na época que eu tava lá, correspondente a uma tonelada. Ou seja, você tem que levar uma tonelada de graça por causa do agenciamento. E essa tonelada que você leva de graça, talvez para o motorista
que trabalha de empregado e que ganha comissão, talvez o agenciador ganhe quase a mesma comissão num cara que vai bater volante do destino do emitente até o final. Do remetente até o emitente. Aliás, do emitente até o remetente. Então, enfim, da onde carrega, onde descarrega. O cara vai ganhar. Só que, detalhe, ele carrega 3, 4, 5 caminhões por dia, cada agenciador. Eles não têm que ganhar? Eles têm que ganhar. Só que eu acho o preço injusto. Só que o detalhe é que, além deles estar ganhando muito, quando chega a época que sobra caminhão e falta carga, sempre tem um espertinho que vai lá. Se é 150, o cara vai dar 300. Pra quê? Pra passar o companheiro dele de estrada pra trás. Eu tô mentindo? Eu tô mentindo? Pessoas que. E era para melhorar, porque olha que nesse caso não tem empresa. Não tem empresa que vai ganhar o manifesto. A carga é livre, mas sempre tem um espertinho que faz isso. Um dia na minha cara, uma transportadora que eu carregava, e eu brigando pelo frete, né? Primeiro ofereceu, ninguém quis ir. Aí eu falei, eu vou, e coloquei meu preço. Coloquei 2.000. Quando chegou em 1.800, o rapaz que estava do lado falou assim: se ele não foi, eu vou, na minha frente. E eu te pergunto, ainda tá querendo greve? Pessoas que carregam frete, né? Que às vezes é difícil acontecer, mas acontece. Tipo assim, pô, vou dar um exemplo hoje, a rota cativa que eu faço, né? Carrega um frete hoje de Belo Horizonte. Aliás, vou colocar do Espírito Santo para Belo Horizonte, que é o frete que eu subo. O cara carrega um frete bom. Sabe o que ele faz? Chega em Belo Horizonte, não, já que eu vim com um frete bom, se eu voltar pagando óleo, para mim tá bom. Ele não reconhece que um frete para subir é um, para descer é outro. E quer fazer greve? Comecei na Câmara Fria, o melhor frete, que era para ir e voltar vazio. Para ir e voltar vazio. Os caras chegando no Nordeste lá, colocavam um sal, um gesso em cima, voltava a troco de óleo. E hoje está reclamando de frete de retorno? Que na época a empresa Ramos pagava de Recife, de Belo Horizonte a Recife, para os caminhões dela ir voltar vazio, em 2000, de 2006 para 2007, era R$ 3.000 o frete era bom. Ela tinha um cupom de desconto em qualquer posto que abastecia, se o óleo fosse R$ 3, vamos supor hoje, para ela era 5 centavos mais barato em qualquer posto. Então era melhor, uma das melhores empresas no Brasil, andava leve, entendeu? Eu carreguei Câmara Fria em Valadares, 300 km mais perto, fui a Recife, voltei por 4,5. Mas chegava lá em cima, tinha um monte que chegava porque foi bom, hoje volta com óleo. E agora tá querendo reivindicar que não existe frete de retorno, se foi eles mesmo que criou o frete de retorno? Vai vir, eu sei que eu vou ser recebido com crítica até para os mais novos. Tô falando o que eu vivi, o que eu vivo. Talvez sua realidade é outra, mas a minha é essa. Entendeu? A minha é essa. E hoje quer cobrar frete de retorno, quer andar a troco de óleo porque subiu no. Porque se você já veio num frete bom, por que então não voltar num outro para que sua viagem seja muito melhor? Eu recebi agora, semana passada, um colega meu me mandou um áudio. Né, que se eu não sei editar muito bem, eu ia colocar o áudio para vocês verem aí. A empresa, a Usiminas, paga de Ipatinga, Belo Horizonte, que dá 200 quilômetros, no máximo R$ 220, tá pagando um frete de R$ 1.000. Que dá para você ir voltar vazio. Sabe o que o pessoal tá fazendo? Estão indo, arrumando carga e voltando. Na lógica, eles não estão errado. Mas se o frete é para ir e voltar vazio, daqui a pouco, mesmo que estão lá dentro, vai ser o mesmo que vão entregar a eles. E a empresa vai falar assim: já que eu estou pagando para ir e voltar vazio, não estão voltando, eu vou voltar o frete preço normal. Então, o ser humano sempre quer levar vantagem em tudo. Já que o seu frete é para voltar vazio, volte vazio e deixa quem não pode voltar vazio carregar um frete que compensa. Entendeu? Agora, minha opinião nessa greve. Eu não sou pessimista, mas em cima do que já foi e tá mais do que na cara. Não dá certo. E por que não dá certo? Porque a classe não é unida. A classe não é unida, a classe é ignorante. A classe, quando eu falo a classe, alguns, né? Alguns que hoje que pensa que trabalhar com caminhão é simplesmente montar num caminhão, passar pretinho, mas que não sabe o preço de um pneu, que não sabe o preço de uma troca de óleo. Estão brincando de ser caminhoneiro.
Entendeu? Estão brincando de ser caminhoneiro. E eu passei por uma fase que eu vivi isso aí. Só que graças a Deus eu abri meu olho. E hoje, todo conselho é bem-vindo. E você vai falar com os caras desse aí. Eles pensam que tem 2 anos em cima de um caminhão. Porque talvez aprendeu com o pai. Que sabe mais do que todo mundo. Não tem a humildade de ouvir, pelo menos. E pensar se pode estar errado. Entendeu? Hoje o que eu conheço de gente que você vai... Que, não vou nem falar eu, não. Que um cara de 60 anos de estrada vai dar conselho para ele, ele debate como se ele fosse melhor do que o outro. Não tem a humildade. Existe humildade e simplicidade. Simplicidade é a forma que você vive. Humildade é quem você é. Então já começa por aí, não sabe de nada, não sabe o que é um parafuso. Você procura com um cara uma chave no caminhão dele, não tem sequer eu vou colocar o básico, uma chave de fenda e uma chave 13 e uma 19 para regular um freio, e você acha que o cara sabe de tudo. Entendeu? Igual um dia, pegaram um caminhão que eu trabalhava aqui, meteu com a língua nos dentes, chegou até meu ouvido, o mesmo que falou mal de mim, foi o mesmo que estava na estrada, e no dia Deus me colocou lá para poder ajudar ele, porque não tinha uma faca de serra no caminhão. E é um cara que bate no peito e fala que hoje é carreteiro. Você pode ser um piloto de avião, mas é um ser humano que tem por obrigação de ser humilde, ser simples. E humildade não é você se deixar montar, não é montar em você, deixar abusar de você. Humildade é você pelo menos parar para pensar se pode ou não estar errado. Porque todo ser humano erra, eu erro, e muito. Mas pelo menos parar, peraí, opa, fulano falou, vou começar a observar a minha atitude se eu posso estar errado. Então já começa uma mente fechada que não sabe nem o que faz e quer reivindicar alguma coisa. Entendeu? Quer bater de frente com quem tem experiência. Então não dá certo por isso. Não dá certo por isso. E eu vou falar, vou sair hoje para viajar. Claro que se tiver algum lugar que estiver parando, eu vou ter que parar, que eu não vou colocar a minha integridade, né, em risco, não vou colocar o meu patrimônio em risco, porque no meio desse pessoal existe uma corja de bandido infiltrado. Entendeu? Porque motorista faz baderna, não é motorista, é bandido. Assim como tem bandido que não tem vergonha de roubar um chuveiro de um posto de gasolina. Entendeu? Assim como tem bandido que não tem vergonha de roubar um óleo no tanque do patrão. Tem bandido, então eu não vou colocar. Mas se eu tiver a opção de cortar a volta, eu vou cortar e eu não vou parar. Se eu parar, vai ser por obrigação. Você sabe como é que vai funcionar a greve no Brasil? Na minha opinião, vai ser assim, ó. No dia que o Bastião não aguentar manter o caminhão dele porque trabalha errado, ou porque realmente não está tendo condição de trabalhar, porque as empresas não estão dando condição de trabalhar, ele vai parar o caminhão e vai vender. No dia que eu não aguentar manter o meu caminhão mais, eu vendo ele. E se eu não aguentar antes de eu acabar de pagar ele, eu passo para alguém que continue pagando. Vou trabalhar de empregado. Se eu não achar, eu vou trabalhar de alguma forma, porque a minha família não vai morrer de fome. Então eu acho que o Brasil só vai parar assim, ó. Não vai parar de uma vez, vai cada um parar quando não aguentar, se não abrir o olho. Então assim o Brasil vai parar agora, do jeito que estão querendo greve aí, não vai parar. É politicagem no meio, é interesse próprio no meio, entendeu? É pedindo uma coisa hoje, igual eu falei, é sempre querendo dar bicicleta um no outro. O cara, se te chamar para carregar, chamei ele para carregar na... te chamar para carregar na frente dele, ele dá o grito. Mas se te chamar ele para carregar na sua frente, ele não tem a humildade ou o caráter de falar que você está na frente dele e quer levar vantagem em tudo. Fala de político como se tivesse moral para falar de alguém. Como se tivesse moral para falar de alguém. Eu já vi motorista entrar num restaurante para comer, rasgar a comanda e sair de fininho para não pagar o que comeu. E quer falar de ladrão? Então, galera, na minha opinião, do jeito que eles estão querendo fazer, não vai dar certo. Se der para mim rodar, eu não vou parar, não vou ficar em casa, eu vou rodar. Se chegar num ponto, lógico que eu falei, vou parar. E se tiver a opção de eu voltar e retornar, eu vou retornar. Entendeu? E no dia que eu não aguentar, eu paro. É simples assim. É simples. No dia que o fulano não aguenta, ele para. Porque na última que nós tivemos aí, da mesma forma que chega videozinho no nosso telefone, chega também para os grandão lá em cima, deputados, senadores, o pessoal abastecendo a R$10 a gasolina,
Por quê? Porque tem raiva de motorista. E você sabe quem que fez isso? O pobre, que mal mal tá aguentando, como eu, que mal mal aguenta pagar o documento de um caminhão, mas para ir no banheiro fazer a necessidade fisiológica, tem que colocar gasolina no carro para andar. Não pode andar de ônibus, de bicicleta, uma semana. O pobre, omitido a rico. Os que menos têm, o que mais quer mostrar. Entendeu? Igual fui conversar com um rapaz, ele debateu comigo. Quando ele virou as costas, a menina que era abaixo dele falou assim: tem carro, mas mora de favor na casa do sogro. Mas tem que mostrar que tem carro. Tem que ir de carro pra empresa. Eu sou grandão. Então, assim, o problema do Brasil é o brasileiro. Que sequer busca informação, sequer procura estar inteirado do assunto que ele quer reivindicar, mas quer sair frente de qualquer maneira. Então, minha opinião final é: do jeito que estão se arrastando, nunca vai dar certo. Fazer greve contra o governo nunca vai dar certo, porque quem procurar a lei do motorista, apesar que hoje existe a lei, mas não existe fiscalização, então começa a cobrar fiscalização. Começa a cobrar as empresas que carregam. Porque hoje quem tem um caminhão autônomo nunca coloca o motorista para trabalhar, porque a lei ampara ele. Dentro de 6 meses ele te toma seu caminhão durante a lei. Só que ninguém procura buscar o conhecimento do seu direito. Tem que buscar o conhecimento e naqueles que tem que ser fiscalizado. Entendeu? E não é sair falando coisa, porque o João falou, eu vou sair falando igual papagaio de português, não. Sabedoria não ocupa espaço na vida de ninguém. E eu não sou sábio. Só que pelo menos eu paro para pensar, né, que hoje, de tanto apanhar da vida, hoje eu paro para pensar naquilo que eu vou falar, eu vou fazer, para mim não passar vergonha. Entendeu? Para mim perguntar eu não ter resposta. Então é isso aí. É a minha opinião. Um abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.